Na Miari Motos, em 2006, apareceram He-Man Esqueleto. Quem aparecerá agora na Miari Motos? Seu Mário, para um pouco. Seu Mário, tem uma coisa que todas as crianças querem saber. O que é que a gente sente quando morre? Ah, você quer saber? Então toma. Você quer saber? Então toma. Então toma. Toma. Seu Mário. Olha quem também apareceu na Miari Motos. Como vai de mulher, caralho? Você não vai me pegar! Esqueleto. Tenho que fugir! Eu quero... Está muito enganado. Eu também tenho superpoderes. Poderes. Superpoderes. Eu também tenho superpoderes. Poderes. Eu também tenho poderes. Está muito enganado. Poderes. Eu também tenho super esqueleto. Eu gosto de beber, bebido só